Salve, salve, galera! Terra Negra de História. Eu sou Geraldo. Hoje nós vamos falar sobre América Latina no século XX. Vamos resolver uma questão da Fuvest que fala sobre esse aspecto. A questão vai aparecer no quadro aí para vocês visualizarem e eu vou resolver essa questão para vocês. Como vocês observaram, a questão fala sobre a América Latina e fala sobre o Chile. Mas nós vamos dar um apanhado geral do que está acontecendo na América Latina ao longo do século XX. Primeiro ponto importante, que grande parte da América Latina está vendo uma transição de uma sociedade agrária rural para uma sociedade industrial urbana, ou seja, com o crescimento populacional das cidades, desenvolvimento industrial. Isso levou ao aparecimento de forças políticas que nós denominamos de Populismo. Né? O populismo eram discursos demagógicos para agradar as massas para que esses políticos chegassem ou se mantivessem no poder. Então, eles vão conceder muitas conquistas aos trabalhadores. Conquistas trabalhistas, participação política. Isso favoreceu o avanço, inclusive, de grupos de esquerda que questionavam o um modelo capitalista. A questão do Chile vai falar sobre isso. Em reação a esse avanço das esquerdas, em reação a esse avanço do populismo, nós vamos ter um forte desenvolvimento de modelos militaristas, governos autoritários em praticamente toda a América Latina ao longo da década de 60, 70 e parte da de 80 na América Latina. Então agora nós vamos resolver essa questão que fala especificamente sobre o Chile. A questão tem um texto que fala o seguinte: "Aqui no Chile estava se construindo, entre imensas dificuldades, uma sociedade verdadeiramente justa, erguida sobre a base de nossa soberania, de nosso orgulho nacional, do heroísmo dos melhores habitantes do Chile, do nosso lado, do lado da Revolução Chilena estava a Constituição e a lei, a democracia e a esperança. Um texto interessante que é do Pablo Neruda, um poeta muito importante do Chile. A questão diz: Nesse texto, a letra A fala: Soberania está relacionada a campanhas de privatização das minas de estanho e salitre, que até então eram mantidas por capitais anglo-americanos. A ideia de soberania é o contrário. Uma das características desse momento aí é o nacionalismo econômico. Então, a proposta do Chile nesse governo, do governo do Salvador Allende, era o contrário, era nacionalizar a riqueza. Aí estava atrelada a ideia de soberania. A opção B, ela diz o seguinte. Heroísmo refere-se aos embates animados, travados com setores da democracia cristã, e com as comunidades indígenas dos Araucanos. Não porque a ideia de heroísmo aí está associada à ideia de um povo resistente à dominação imperialista. No governo de Salvador Yaende, ele propunha uma unidade nacional, então não tem conflito com as comunidades indígenas. A ideia é o contrário, é inclusive garantir posse da terra a essas comunidades indígenas. A opção C, ela fala assim: "A Constituição e a lei é uma referência ao novo ordenamento jurídico implantado após o golpe promovido pela Unidade Popular." Essa aí é muito interessante, porque a Unidade Popular foi uma coalizão de partidos de esquerda que levou o poder Salvador Allende, né, após três tentativas de chegar ao poder pela via o quê? Democrática. Então, primeiro que não houve um golpe da Unidade Popular. A Unidade Popular ela vai ser eleita democraticamente, depois vai se ter um golpe né, promovido pelos militares liderados pelo Augusto Pinochet, que vai implantar uma ditadura. Então, a Unidade Popular é um governo democrático eleito democraticamente. A opção D, ela fala: democracia alude a um traço peculiar da via chilena para o socialismo, pois o presidente Salvador Allende chegou ao poder pelo voto, que eu acabei de falar que contraria a de cima, né? elas são antagônicas a de cima fala que ele chegou através de um golpe a opção verdadeira é essa que fala que ele chega através do voto então a proposta de salvador Ente era implantar o socialismo pela via o que democrática né a chamada via chilena e a letra e fala esperança traduz a expectativa resultante do apoio econômico e estratégico que a havia obtido junto aos Estados Unidos e França. Na verdade, Estados Unidos foi totalmente contra o governo da Unidade Popular, do Salvador Aiente. inclusive eles apoiaram o quê? O golpe militar do Augusto Pinochet. Então tá aí uma questão interessante, fala sobre a América Latina. Espero que vocês tenham gostado.